custom song. Prefeitos de 12 municípios da região que compõem o Consórcio Intermunicipal Centro-Sul estiveram reunidos na tarde desta terça-feira, 10 de janeiro, em Camaquã, para a primeira reunião do ano, com o objetivo que cada prefeito propusesse ações para vencer a crise econômica. Após apresentarem a situação econômica de cada município, os gestores debateram soluções para superar os problemas das finanças. Conforme a assessoria de comunicação de TAPS, o prefeito Silvio Rafaeli propôs a união dos municípios da região para criar soluções inteligentes para as cidades. Participaram do encontro os prefeitos de TAPS, Amaral Ferrador, Arambaré, Barra do Ribeiro, Camaquã, Cerro Grande do Sul, Chuvisca, Cristal, Dom Feliciano, Guaíba, Mariana Pimentel, Sentinela do Sul e Sertão Santana.